O que que é o tal do groove? Oi, eu sou Daniel Sherman e este é o Guitarra para Todos de hoje. E aí, galera, beleza? Todo mundo tem dúvidas sobre o que é groove, né? Como fazer um groove, né? Groove, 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 groove. Groove é uma palavra em inglês, obviamente, né? Surgiu lá. E ela define, na verdade, o que seria, digamos, uma forma de um ritmo. Então, groove é uma forma de ritmo, né? Então, por exemplo, isso a gente sente muito de falar, ó, o groove no funk, né? Então, quando tu escuta aquela versão de bateria que é e aí o contrabaixo entra complementando esse bumbo, né? E a bateria junto. Então isso é um groove, é uma forma de ritmo, né? Então não é nada demais assim. Às vezes eu acredito que a gente dá muito valor para esses termos mais, né, cheio de onda, né? Então, por exemplo, ah, eu vou fazer uma gig hoje, né? Ah, eu vou tocar numa gig. Ah, vamos lá, deu, sei lá, não sei o quê, sabe? Isso é jargão de músico, né? Então, por exemplo, ah, eu vou fazer uma gig hoje. É tocar com alguém, cara. Eu vou participar de um grupo hoje para tocar. Então, é a mesma coisa do groove. O que é o groove? É um ritmo, é uma forma de fazer um ritmo, né? Um ritmo. Então, de forma muito simples é isso, né? Eu encontrei essa definição de um livro de um cara aí, né? E achei bem bacana, né? Puro e simples. Então, vamos desmistificar certas coisas. Groove é uma forma de ritmo, ok? É isso daí. Um abraço e até amanhã.